E aí, rapaziada? Certo ou não? Beleza? Estamos aqui com mais um carro vlog, car vlog, sei lá como vocês querem chamar, para mostrar aqui mais um updatezinho aqui pro canal. Aí, graças a Deus, mais um updatezinho. Aos poucos a gente vai melhorando, tá vendo? No começo era feito com o celular, né? Com o celular. A gente deu um upgradezinho aí pra Gol Pobre, né? Que é o que eu tô usando agora. Não foi muita coisa, mas acho que já vai melhorar bastante. Então vamos lá. E já tá até o pau do selfie, já larguei aqui. Bom, comprei aqui uma Sony Cybershot aqui. Bem top. Quer dizer, não é aquelas coisas assim, né? Que o pessoal usa para fazer vídeo, mas para um car vlog aí, carro vlog, é top, né? Aí, ó. Bem bacana, bem bonita. Bem boa também, a imagem dela é muito boa. Espero que melhore os vídeos aí, a qualidade dos vídeos. Bom, rapaziada, então é somente para mostrar mesmo aqui a novidade pro canal. Espero que vocês tenham gostado. Vamos ver se presta, né? Vamos fazer uns vídeos agora. O primeiro vídeo que eu vou tentar fazer com ela vai ser mostrar o carro em volta novamente, com uma imagem melhor, né? Então, se você gostou da novidade aí, deixa seu like, curta aí com a rapaziada esse vídeo, compartilhe com a rapaziada também, né? E se você é novo no canal, seja muito bem-vindo, se inscreva aí que agora a loucura não vai parar nunca mais, cara. Nunca mais. Vai daí, vixe, Mari. É isso, rapaziada. Valeu pela força, tamo junto.